Tratamento de odontologia típica tem tratamentos tópicos que a gente vai fazer com pomadas que agem na substância P. Temos também medicamentos antidepressivos, anticonvulsivantes. Sim, dentista prescreve anticonvulsivante, dentista prescreve ansiolítico, mas é qualquer dentista? Não, é dentista que tem aperfeiçoamento nessa área. Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris e neste canal eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e no tratamento do bruxismo, da DTM e das neuropatias. Então corre aqui e clica no botão de seguir, porque toda semana temos aula nova.